Olá, gente, tudo bem? Hoje eu vim trazer para vocês meu segundo open box do ciclo 6 de 2023 de O Boticário. Esse foi um pedido muito simples, principalmente de encomenda. Eu tinha encomenda de uma cliente, tive que complementar. Eu ia esperar um pouco mais para acumular ou não, às vezes nem chego a acumular, né, com mais encomendas de clientes. Mas aí o que acontece? A Bot tem um monte de amostra que eles estão me devendo, né, que quando eu faço pedido beirando os R$ 500 lá e tal, é para vir amostra, de acordo com o meu nível, que é Gold. E daí, nunca tem, só que daí eu sempre faço simulação do pedido para ver se entrou algum produto, alguma coisa, e entrou, gente, várias amostras, entraram várias amostras, então eu me motivei para terminar o pedido, né, para finalizar de fato mesmo, por conta das amostras que daí surgiu o estoque ali, é raro acontecer, então eu aproveitei. Os esmaltes que eu estou utilizando são o Safira da NAT, que é um azul metálico bem bonito, e por cima usei duas camadas do azul Galáxia da linha Flickering Crystals da Avon, que é a coisa mais linda. Ai, deixa eu botar meu anel, eu deixei separado, esqueci, meu anel de estrelinha. Vou abrir aqui pra vocês, nossa, a caixa até que tá pesadinha. De encomenda mesmo, são dois produtos, se eu não tiver, aliás, encomenda é um produto, mas encomenda assim de cliente, tá? E o outro produto eu pedi pra estoque. Gente, o ciclo 6 eu tinha me interessado mais, mas depois não muito, não sei, tipo, que nem o Linda Felicidade, é Felicidade? Não, Linda Irresistível, eu achei que eu fosse vender, porque eu comprei 50 amostras, mesmo não tendo nem 50 clientes, né? Quem assistiu o Open Box que eu soltei essa pérola lá. E, gente, eu tô divulgando bastante, eu tô entregando para vários clientes, eu tô entregando também na sacola das pessoas que compram para presente. Então, o presenteado, que provavelmente ainda não é meu cliente, tá recebendo amostra. E eu não sei, gente, não fez tanto sucesso, não. As pessoas até falaram, ah, legal, gostoso, mas ninguém chegou a, poxa, eu quero comprar, sabe? E daí eu também, assim, diante tô olhando pra ele aqui, ó. Diante de Crisca Romance, Luna Rosé e tudo mais, alguns produtos, alguns perfumes que eu me interessei. Eu também não quis o Linda Irresistível, né? Por enquanto. Então, assim, eu achei que eu fosse vender muito Linda Irresistível e não. E tudo bem, segue a vida, né? Aqui veio sacola N, aqui sacolinha pequena. Ai, que caixa linda com a amostra. Ah, é verdade, tinha mais essa encomenda. Desculpa, gente, me esqueci por quê? A minha cliente Fabi, que também, cliente maravilhosa, ela sempre compra comigo. Ela tinha já comprado do meu estoque, do meu primeiro open box do ciclo 6, eu tinha comprado um combo desse, certo? Com dois aerossóis do Lili Lumière. Falei, vou avisar a Fabi, porque é difícil vir na oferta, ou ter estoque, estar na oferta. Eu avisei ela, falou assim, ah, legal, quero quatro. Eu falei, Fabi, eu só tenho dois, e pra encomendar tava esgotado. Mas no dia que eu fui fechar o pedido, apareceu lá. Então, esses dois são dela. Então, vou somar com os outros dois, ela vai conseguir os quatro dela mesmo. Esse aqui foi mais um Malbec tradicional que eu pedi pra estoque, porque do Malbec é o único que eu vendo, tipo, o único mesmo, gente. Coisa mais rara eu vender Malbec diferente. Mas mesmo assim, gente, que os Malbecs não vêm com uma oferta muito boa. Então, às vezes o cliente gosta, tal. Mas assim, não, tá, não é um grande desconto, sabe? Então, às vezes vende rápido, às vezes não. Esse produto aqui também foi encomenda, a primeira vez que eu vendo dele, que é a máscara esfoliante de bumbum da linha Quitz Bem Segura. Vou entregar para minha cliente, muito especial também. Aqui, gente, eu nem lembrava de tantas vezes que acumula, né? Mas era um resgate de brinde de alguma das faixas que a Boti estava devendo. Esse aqui é o refil do hidratante Morango Rubi. E eu não tinha reparado, reparei agora. Tá vindo com 350 ml, não mais 400 ml. Olha só. Nativa Spa está empenhada em reduzir diariamente o seu impacto no meio ambiente. Os refis dão uma segunda vida para seu frasco de loção. Nossa embalagem de refil usa 78 menos por cento. Desculpa, 78% menos plástico do que é do produto regular e também tem uma porcentagem de creme a menos, né, Boticário? Poxa vida, sempre coube 400 ml lá, então não entendi qual é que foi de reduzir o refil, mas tudo bem, tô ganhando, né? Tô brincando, mas mesmo quando a gente compra, acho que vai passar a ser 350 ml, mas ok, né? Vamos reparar nisso. E aqui, ihu! Gente, olha essas amostras aqui, é raro de vir. Aqui pra minha região é raro, raríssimo. E vamos lá, vieram aqui amostras, eu não vou abrir, mas acredito eu que sejam aqui do lado esquerdo. Protetor solar da linha Botsan Aqua Fluido Facial. Peraí, o facial ou corporal? Ah, é o
corporal! Que legal, gente! Ai, amei! FPS 50. Nossa, que show, que show! Esse aqui é corporal FPS 50 e esse aqui é da linha anti-oleosidade facial FPS 70. É maravilhoso! Gente, eu amei isso aqui porque eu tenho na pronta entrega esse facial. É muito bom, então veio mais um desse. Bom que veio do anti-oleosidade. Nossa, veio muito, deixa eu ver a validade. Vou ter que abrir um aqui, peraí. Onde está? 8 de 2025. Nossa, que alegria, gente. Tô muito feliz. É isso mesmo. Nossa, Boticário, muito obrigada. Quanta gentileza. Ô, Boticário, olha, você tá de parabéns. Dessa vez, você arrasou demais nessas amostras. Eu tô muito feliz, gente. Acho que... Eu ia falar uma coisa, eu vou ser contraditória. Eu tô... Acho que eu já distribuí umas 40 amostras do Linda Irresistível. Ninguém comprou. Então, assim, às vezes eu incentivo muito vocês a comprarem amostras, porque as chances aumentam, mas também não quer dizer que é venda garantidíssima, né? Mas eu acho que quando a gente gosta, a gente, consultor, gosta do produto, indica, tá na oferta, você consegue a amostra pro cliente, aí um conjunto que facilita aí pra vender, tá? Mas, enfim. Aí vieram também amostras, né, meses depois do lançamento, mas tudo bem. Eu tento comprar, tá, gente? Eu fuço aquele aplicativo nos avessos tentando comprar, mas é isso. Vieram aqui amostras do sabonete líquido íntimo do Cereja Livre. Eu não tenho a pronta entrega do Cereja Livre, mas eu tenho do... Nuvem e do Rosa e Algodão. Aqui vieram as amostras, ó, tudo eu recebi mesmo, tá, gente? Eu não lembro de ter comprado, foi tudo recebido. Ó, esse aqui é da linha Nativa Spa Ameixa, que é o shampoo e condicionador, show demais. E aqui são amostras da loção nutritiva desodorante Nativa Spa Ameixa, tem 7ml. Deixa eu ver aqui a validade, onde tá escrito. Onde está, ou não está, aqui. Validade 7 de 2025 também. Nossa, Boticário arrasou demais. Eu tô sem palavras, assim. Eu não estou acostumada com isso, gente. É fora da minha realidade. Assim, vou, claro, fazer essa distribuição de maneira mais assertiva, né? E olhando ali qual cliente eu acho que gostaria do produto. E eu amei, gente. Então é isso. Então quem recheou aqui esse open box foram as amostras. E espero de coração que isso se repita, que passe a ser um, né, comum a gente receber as amostras ou poder comprar todos e todas vocês, nós, de qualquer região do Brasil, que a gente tenha acesso às amostras, porque elas são fundamentais para ajudar nas nossas vendas, não é mesmo? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Confiram aqui no canal, tem vídeo da revista do ciclo 11 da Natura, tem o Open Box, onde eu abro o Luna Rosé e abro o Crisca Romance, super lançamentos aí do ciclo 9, então fiquem de olho. E se você quiser comprar qualquer produto da Natura comigo lá no meu espaço digital, sempre deixo o link aqui na descrição e o meu cupom atual, meus cupons são TAMAIO ou TAMAIO2, tá bom? Até o próximo vídeo, beijo, tchau, tchau!